Às vezes, em vez de botar ovos, algumas cobras decidem não enrolar e dar logo à luz cobrinhas formadas. Você acha que isso não é nada fora do comum? Não é nada demais que essa cobra botasse ovos antes? É como se uma galinha, em vez de pôr ovos, der à luz a um pintinho. Quantos você tem aí? Mas uma coisa de cada vez. Quando falamos de cobras, costumamos supor que todas elas se reproduzem colocando ovos, um esquema padrão com o qual todos estão acostumados. Os ovos de cobra são parte da cultura de massa. Ou melhor, o fato de que as cobras nascem de ovos e que é assim que elas vêm ao mundo é uma verdade imutável. Porém, essa é apenas parte da história. A verdade é que apenas 70% das cobras põem ovos, enquanto as demais desenvolvem seus filhotes dentro de seus corpos de várias maneiras diferentes, para depois dar à luz a filhotinhos de cobras já formados. Sinceramente, quando ouvi falar pela primeira sobre cobras e víboras, achei que meu cérebro fosse explodir. Normalmente, como são as coisas? As cobras põem de 2 a 100 ovos em locais adequados, onde há calor e não há predadores. Geralmente, a história acaba aí. A fêmea rasteja para longe, deixando sua futura prole para trás. Apenas algumas espécies de serpentes, como as cobras capelo, permanecem no local para aquecer os ovos e protegê-los. As serpentes vivíparas de verdade são tão raras que apenas algumas pitons e sucuris foram observadas com esse comportamento. Não há ovos envolvidos no processo, pois os filhotes se desenvolvem dentro da mãe e ela os nutre por meio da placenta e do saco vitelino. E, em princípio, isso é semelhante ao processo reprodutivo dos mamíferos. As cobras nascem sem qualquer casca e estão imediatamente prontas para sair rastejando. A propósito, apesar da ausência de ovos, o número de filhotes não muda. Pode haver tanto 2 filhotes quanto 150. Tudo depende da espécie. No entanto, há outro processo entre a oviparidade e a viviparidade. Ele é chamado de ovoviviparidade. A cobra forma ovos e os deposita dentro da cobra, ou seja, dentro dela mesma. Os ovos permanecem no oviduto da fêmea até que estejam prontos para eclodir e emergir como filhotes totalmente desenvolvidos. Assim, do lado de fora, parece que a cobra está dando à luz filhotes. Na realidade, porém, os filhotes simplesmente eclodem de ovos dentro dela e depois emergem. Basicamente, é só vantagem. Veja só, a proteção, calor, nutrientes. E o filhote acaba sendo bem legal porque nasceu como mamífero. Se as cobras pudessem sentir inveja, provavelmente sentiriam. Mas a grande questão é, por que as serpentes do nada mudaram para viviparidade ou coisa que o valha se isso é raro e a maioria das espécies colocam ovos tranquilamente há milhões de anos? Bem, os cientistas têm uma teoria. Talvez as serpentes vivíparas tenham evoluído de seus ancestrais ovovíparos basicamente como resultado de adaptações ao ambiente. Ou seja, elas simplesmente evoluíram para se reproduzir de uma forma que seria mais vantajosa para sua prole. É tudo muito simples. Quando os ovos que ficavam no ninho começaram a correr mais riscos do que os ovos armazenados no interior das cobras, a seleção natural inclinou-se para as fêmeas que ficavam com seus ovos por mais tempo. Por fim, ao que tudo indica, os ovos foram mantidos nas cobras por tanto tempo que algumas delas decidiram que era mais seguro fazer tudo dentro do próprio corpo mesmo. Em geral, muitas espécies parecem ter se adaptado à viviparidade em resposta às condições do ambiente. Por exemplo, muitas serpentes aquáticas são vivíparas porque raramente vão à terra firme por longos períodos de tempo para botar ovos, e os locais de nidificação seguros são escassos. Além disso, os ovos das serpentes têm cascas finas e uma estrutura porosa. Se eles forem colocados na água ou muito perto da água, os ovos correm risco de se afogar. As cobras voadoras geralmente dão à luz filhotes formados, para evitar descer ao solo da floresta e se colocar em perigo. Em climas frios, como em altitudes elevadas ou nas latitudes ao norte, os locais de nidificação quentes e aconchegantes também são muito escassos. Portanto, quanto mais frio for o habitat da serpente, maior será a probabilidade de ela dar à luz filhotes formados em vez de botar ovos. É mais seguro e mais fácil assim. Afinal de contas, a reprodução é um processo que consome bastante energia, e um animal fará de tudo para que ele seja bem-sucedido. Caso contrário, por que se preocupar em tentar? Porém, algumas cobras se tornaram vivíparas porque seus ovos ficam mais seguros dentro da poderosa mãe do que ao ar livre. No caso de cobras venenosas ou particularmente grandes e fortes, é improvável que uma fêmea grávida seja ameaçada por um inimigo. Mas uma ninhada de ovos, sim. É por isso que a maioria das cobras mais ferozes, como cascavéis, jiboias, anacondas e víboras, dão à luz filhotes formados, em vez de pôr ovos. Mas adivinhe só, quando se trata de combinar métodos de parto, as cobras acabam não sendo as únicas a fazer algo assim. Em muitos grupos de animais, há espécies que põem ovos e espécies que parem filhotes formados, incluindo peixes, anfíbios e até mamíferos. Somente pássaros, tartarugas e crocodilos não dão à luz filhotes formados. Bem, pelo menos nunca se viu nenhum deles fazendo isso. Até agora, ambos os métodos de reprodução têm suas vantagens. Por um lado, ao botar ovos, a mãe tem mais mobilidade. Ela não precisa se preocupar com a prole por muito tempo. Além disso, a diversidade genética é garantida se houver vários acasalamentos e ninhadas. Por outro lado, carregar os filhotes significa que a mãe pode proteger melhor o embrião em desenvolvimento até que ele
ele esteja pronto para nascer. Mas quais são as estatísticas? Cerca de 15 a 20% das 9 mil espécies conhecidas de cobras e lagartos são vivíparas. Às vezes, mesmo dentro de uma mesma espécie, os animais podem escolher métodos diferentes, dependendo da situação. Na Austrália, por exemplo, os lagartos Siphus equalis, que vivem em regiões mais altas e frias, são vivíparos. Já os que vivem em regiões mais baixas e quentes põem ovos, que seriam mais difíceis de aquecer em condições frias. Imagine se os humanos fizessem algo assim e botassem ovos em países mais frios. Ah, olá, meu nome é Steve e acabo de nascer. A propósito, antigamente a situação dos répteis e das estatísticas era oposta. A maioria das cobras e lagartos eram vivíparos. No início, eu também não acreditava nisso. Mas os cientistas fizeram pesquisas sobre o assunto e pesquisas são coisas contra as quais é difícil argumentar. A menos, é claro, que você faça sua própria pesquisa. Portanto, uma análise da árvore evolutiva dos répteis mostra que há 175 milhões de anos, a viviparidade era a norma entre os ancestrais das lagartixas e pitons modernas. Esse fato chocou os cientistas tanto quanto chocou o público em geral. Essa ideia é confirmada por fósseis de lagartos do período Cretáceo, ou seja, com 145,5 a 65,5 milhões de anos. Esses lagartos tinham embriões em seu interior, o que significa que essas espécies davam à luz sem precisar de ovos, e aparentemente saíram muito bem, enquanto existiram, é claro. Até recentemente acreditava-se que as cobras vivíparas desenvolveram essa habilidade recentemente. Isso se deve, em parte, ao fato de que seria muito mais fácil evoluir da oviparidade para a viviparidade do que vice-versa. Ninguém perguntou aos próprios animais, mas os biólogos evolucionistas estavam certos disso. E, por um bom motivo. Para começar a botar ovos, você precisa evoluir ao ponto de aprender a produzir cascas de ovos em seu corpo. Além disso, durante muito tempo, a maioria dos cientistas acreditava que características complexas como cascas de ovos, patas ou asas não poderiam evoluir novamente se tivessem sido perdidos durante o processo evolutivo. Uma vez perdidos, é isso, não haveria mais voos ou ovos. No entanto, há cada vez mais exemplos mostrando que não é bem assim que a natureza funciona. É bem possível que no passado todas as cobras fossem vivíparas, mas algumas simplesmente decidiram que era mais vantajoso botar ovos. O que é ainda mais provável é que elas simplesmente trocavam periodicamente de um método para outro em resposta a mudanças no ambiente, até que pararam nos ovos, com poucas exceções. Não importa quantos vídeos de animais a gente faça, sempre descobrimos algo que surpreende de novo. Mas se há uma coisa com a qual podemos concordar é que as cobras não são os melhores pais do reino animal. As mães põem ovos, os protegem por um tempo se puderem, ou dão à luz filhotes formados e... aí acaba o dever maternal. As mães não se importam com o que acontecerá com os filhotes depois disso. Entretanto, há exceções a todas as regras. Não faz muito tempo, usando câmeras infravermelhas dentro de tocas, os pesquisadores conseguiram registrar um raro comportamento maternal das cobras. A primeira coisa que as pitons da espécie Piton natalensis fazem quando se tornam mães é mudar sua cor marrom manchada habitual para um preto bem escuro. Os pesquisadores acreditam que isso as ajuda a absorver melhor a luz do sol e a se aquecer mais rapidamente. Como as cobras não são capazes de aumentar a temperatura corporal por meio do metabolismo, elas se aquecem ao sol, elevando sua temperatura a 40 graus Celsius. Então a mãe fica ao sol perto de sua toca, absorvendo o calor. Em seguida, ela rasteja de volta para a toca e se enrola na ninhada de ovos, mantendo-a aquecida a noite toda. Fofo! Pera aí que tem mais! Depois que as cobrinhas nascem, as mães continuam fazendo a mesma coisa. Elas mantêm seus filhotes aquecidos por cerca de 2 semanas, se aquecendo bem ao sol antes. E só então elas finalmente se afastam, deixando os filhotes completamente sozinhos. Não é muito, mas é um trabalho honesto. E certamente mais do que muitas outras mamães cobras fazem. Além disso, os pesquisadores dizem que esse é o primeiro caso registrado de uma cobra que põe ovos e cuida de sua prole. Mas por que exatamente essa piton abraça seus bebês enquanto todas as outras mamães cobras não fazem isso? Pode ter algo a ver com o fato de comer demais. Como é que é? Ok, há uma lógica nisso. Ao nascer, as pitons jovens ainda estão cheias de gema de ovo não digerida. Isso as torna letárgicas e vagarosas, o que significa que para os predadores elas são apenas canelones com recheio de ovos. Alguns dias no calor e na segurança ajudam as cobras a digerir a gema até que elas tenham mobilidade suficiente para começar a caçar por conta própria. No entanto, há um preço a pagar por todo esse amor. Durante todo o processo de cuidar dos bebês, a mamãe cobra não caça e pode perder até 40% do seu peso corporal. Algumas pitons fêmeas morrem de fome enquanto estão fazendo tudo isso, e é por isso que as pitons só põem ovos a cada 2 ou 3 anos. Ainda assim, essa é uma vantagem evolutiva delas. Resumindo, os prós ainda superam os contras. Caso contrário, as cobras não perderiam seu tempo com esses abraços. Mas entre as cobras vivíparas, não podemos deixar de dar destaque às cascavéis. Aqui, o cuidado maternal prolongado está fora de questão, mas as mães protegem os filhotes por algum tempo. Enquanto as cascavéis crotalus adamanteus ficam com a mãe até a primeira troca de pele, que pode levar até 2 semanas após o nascimento, as cascavéis crotalus atrox jovens se espalham em diferentes
diferentes direções em poucas horas ou dias após o nascimento. E isso também é importante porque os odores associados ao nascimento podem atrair predadores. Mas essas cobras jovens são tão vulneráveis que podem se tornar o almoço de animais que são presas das cobras adultas. E isso é realmente uma pena. Nunca me canso de me surpreender com o mundo animal. Você sabe que muitas gestantes se preparam para o nascimento de seus bebês lendo livros com conselhos para os pais, pintando o quarto do bebê e comprando um carrinho de bebê, né? Tomam vitaminas também. Já a cobra Rhabdophis tigrinus adota uma estratégia diferente. Quando as fêmeas ficam grávidas, elas vão para a floresta para comer o maior número possível de sapos venenosos. Muito original e eficaz. Essa cobra se defende com duas glândulas em seu pescoço que contêm venenos. Mas a evolução resolveu que essa cobra não produziria esses venenos por conta própria. Em vez disso, ela obtém as toxinas necessárias dos sapos dos quais se alimenta. Essa cobra é imune a esses venenos e os processa em suas próprias glândulas. Resumindo, rouba as armas alheias. Os filhotes dessa cobra nascidos em cativeiro nascem sem veneno, mas o acumulam rapidamente se conseguirem comer alguns sapos. Uma cobra nascida na natureza não tem esse problema. Isso ocorre porque a mãe coloca cuidadosamente seus próprios venenos nos ovos e nas gemas, armando seus filhotes com defesas químicas antes de nascerem. E para isso, as fêmeas grávidas precisam encontrar o maior número possível de sapos adequados. Afinal de contas, elas estão comendo veneno para 2? Ou 10? Depende de quantos bebês nascerem. Normalmente, as fêmeas se alimentam de sapos não venenosos. Os sapos venenosos representam cerca de 1% da dieta. Porém, durante a gravidez, as cobras rastejam para as matas onde esses sapos são encontrados e caçam apenas eles. Assassinos recém-nascidos. Ao implantar dispositivos de rastreamento em filhotes de cobras, os cientistas revelaram detalhes até então desconhecidos sobre a vida dos pequenos répteis. Como cobaias foram escolhidas as cobras de pinheiro, que podem atingir até 2 metros de comprimento na idade adulta. Esse é um predador bastante grande que adora roedores. Então, depois que as cobras jovens receberam seus sinalizadores, elas foram viver suas vidas normalmente. Mas como se viu, não era nada como a vida dos filhotes. O estudo mostrou que, apenas algumas semanas após a eclosão, os filhotes dessas cobras já podem comer roedores adultos. Imagine o seguinte, o animal acabou de vir ao mundo, saiu do ovo, olhou ao redor e pensou, preciso devorar alguém? Em seguida, rastejou até a toca mais próxima e matou um roedor, exatamente como um animal adulto. Isso, no entanto, não diminui a pequenez das cobras de pinheiro. Os pesquisadores descobriram que os filhotes estavam sendo comidos por outras cobras, quando o sinalizador do GPS se afastou mais do que o esperado. A cobra de pinheiro foi encontrada no estômago de uma cobra de outra espécie. Antes havia mais. De acordo com um novo estudo, havia muito mais cobras venenosas no Egito Antigo do que há no país atualmente. Vamos nos alegrar pelos egípcios contemporâneos. Não, sério, a terra dos faraós era o lar de uma variedade muito maior de cobras do que imaginamos. A propósito, isso explica por que os autores egípcios se preocupavam tanto com o tratamento de picadas de cobra. As cobras mordiam todo mundo, a torto e a direito. Isso ficou claro graças a um documento antigo que lista os diferentes tipos de cobras conhecidos na época, os efeitos de suas picadas e os métodos de tratamento. O documento se chama Papiro do Brooklyn porque está armazenado no Museu do Brooklyn. Esse documento descreve 37 espécies de cobras, porém os detalhes de 3 espécies foram perdidos. Atualmente há muito menos serpentes no território do Egito Antigo, mas o mais interessante é uma cobra que tinha até 4 presas. Não está muito claro de que tipo de cobra se trata, pois não existem cobras assim no Egito atualmente. As víboras e cobras capelo encontradas nessa área têm apenas 2 presas, uma em cada osso da mandíbula superior. A serpente contemporânea mais próxima, que geralmente tem 4 presas, é a boomslang da savana africanas ao sul do Saara. Atualmente, ela não é encontrada a menos de 650 km ao sul do Egito contemporâneo. No fim, os cientistas decidiram que a boomslang costumava viver nos antigos territórios egípcios. Afinal, que outra conclusão poderia ser tirada? Serpentes marinhas em busca de amor. Um mergulhador da Austrália notou um comportamento estranho quando encontrou serpentes marinhas machos. Os répteis venenosos, e deixe-me lembrá-lo, eles são venenosos pra caramba, se enrolavam em suas nadadeiras, lambiam a água ao seu redor e às vezes até o perseguiam debaixo d'água. Logo, ficou claro o motivo. Era a época do acasalamento. Os machos viam o mergulhador como uma parceira em potencial. E tudo porque os machos ficam muito animados e ativos quando se trata de encontrar uma companheira. Mas eles não conseguem distinguir entre uma cobra fêmea e um mergulhador porque... não sei, provavelmente porque eles realmente precisam disso, e porque as serpentes marinhas não têm um sistema visual que funcione bem embaixo d'água. O fato do mergulhador tentar fugir das serpentes piorou a situação. As fêmeas dessas cobras fogem dos machos durante o acasalamento. Portanto, ao nadar para longe da cobra macho, o humano se tornou ainda mais parecido com uma fêmea inatingível. Até mais!